Ahora sí. Felizón, terminado. Eu não gosto muito desse terminal, não dá pra. Não dá pra você fazer nada aqui. Os outros terminais você consegue entrar no navio, lá. O navio tá ali, ó. Aqui você só clica no ícone. Deixa o cara dormir. Aí. Vamos pegar. Embarcando! A garota! O cara descansou, o cara pegou e capotou lá dentro do. E chegamos no Reino Unido! Legal. O limpador. Aí faltam 260 km, faltava mil e tanto. Agora já é outro papo. Reino Unido aqui. Lado esquerdo. Tentar dar uma acelerada no processo. Tentar não bater também no meio do processo também. Bem que não tem. Se estão vendo que eu estou na rotatória, tem que dar preferência. Garota, moleque. Pelo visto aqui a estrada não é. Não vai dar pra correr não. Uma estradinha aqui é. É só estradinha pequena. Pelo menos o Power Map fica sob controle, não é verdade? Colocar o power map para mim é um potente, uma estrada larga já viu. Junto com aquele caminhão tanque. A garota, que bonito. Esse caminhão também é da carga. Da carga pesada, eles têm um jogo diferente ali. Ele vira a traseira. É impressionante. É assim. Vamos sentar a lenha, meteu o pé agora, vamos lá. Ah, garoto!
Só sinuosos, hein? Ah, garoto, vai ser que vai ser tremendo agora, hein? Escutando um outro motor, deve ter alguém atrás de mim aqui pra ele passar. É, tem carro atrás, sim. Mas vai ficar atrás, para ver mapa não dá preferência. Curvinha, noventinha, dá jogo. Assim que o Power tem que fazer. Garoto, tá com lagoa, hein? Tenho certeza que se desse jeito, o Power Mafia dava um jeito de entrar nessa lagoa. Passou fogo, gente. Não, não, não vai passar não, ó. Tentando me passar a serra. Agora a criança chora, a mamãe não vê. Beleza. Só subidinha, vai só na muralzinha ali, hein? Só na maciota. Acho que o cara até desistiu de me passar. Deu uma fechada nele, enfim. Já ficou esperto. Formou uma fila ali, tem uns dois ou três. Uma companheira. Vai. Tá bonito, olha lá. As rodas girando junto. A garoto. Foi impressionantemente bem, gente. Pensei que ia me ferrar bonito. Cento e cinquenta quilômetros. Uhul. Tá com medo. Olha que ponte bonita, gente. Vou passar por baixo, será? Não, não vamos não. E outro caminho. Caminhos que não estão no mapa do Power Master. Deixa o maluco passar, vamos ver se ele passa. Vai passar ou não vai? Não passou não, que na frente ele é contínuo. Os caras ficaram joviados.
A garota, só trolando o povo. Lá vem outro. Passa-se por isso. Nem a polícia passa. Você fica com medo, ó. Vai melhorar a pista, vamos. Agora vai dar pra adiantar um pouco o expediente. Ah, garoto. Parece até o caminhão sabe e já vai embalando. Aqui na pista da direita, para a direita, mas aqui à esquerda, né? É só poder passar. Eu só fica triste. Garoto, 99, 98 km. Uhul! É o Power Mafia no Reino Unido. Ah, Power, mostra quem é você. Não, não, não mostra. Mostrar já viu. Sim, garoto. É 70 km, só na manhã, pá. Também não é aquelas coisas. Ah, ganhei 1 milhão já. Tô com 1.107.253 euros. Caramba! Tô ganhando dinheirão agora, hein? Tô pertinho, 56 km. Comprar uns caminhões com essa grana, só coloca ali pedido, comprar, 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 contrata, contrata. Ah, garoto, dominar o mercado de transporte rodoviário. Em 40 km. É o trecho final. Pertinho, isso. Vou pegar uma saída ali, o outro já tá lá.
garoto, chegamos. 22 quilômetros, é um tirinho. São quatro bichos para essas ocasiões. Dezenove quilômetros. Você fala já muda, 17. Tem relógio. Agora são. Aí o relógio muda. Não acredito que eu vá conseguir ganhar algum dinheiro com essa carga. É 2 km. Estamos já em cima do local. Um quilômetro. Estamos já em cima. Faltava 5 horas. É aqui, cheguemos. Estacionar. É um estacionamento fácil, garoto. Maravilha. Aí deu tolerável, tá vendo? Também tomei preju. Aí deu 13% de dano, velho.